chega ao fim a paralisação dos prestadores de serviço do grupo do Jornal Diário de Pernambuco. Na tarde da última quarta-feira, dia 8 de março, o Sindicato dos Jornalistas Profissionais de Pernambuco, o SINJOSP, anunciou o fim da paralisação dos prestadores de serviço do Diário de Pernambuco. Os funcionários paralisaram as atividades no dia 1º de março, por conta da falta de pagamento de salários. Vamos ler a nota abaixo do Sindicato dos Jornalistas de Pernambuco? Os jornalistas e os diagramadores que prestam serviço ao Diário de Pernambuco decidiram retornar ao trabalho na tarde da última quarta-feira, dia 8 de março, após a empresa atender às reivindicações da categoria de que se pagasse o salário completo e todos os prestadores de serviço. Eles haviam interrompido as atividades no dia 1º de março por não receberem os atrasos devido ao quanto alguns estavam há quase 2 meses sem receber nada. O pagamento de um salário alivia de forma pontual. A situação enfrentada pelos trabalhadores do Diário de Pernambuco está longe de ser solucionada. Em alguns casos, há prestadores com mais de 6 meses de salários em aberto. A categoria do SINJOSP entende que a saída para o problema requer as elaborações e cumprimentos de um cronograma para ser pagos os proventos e se vencerem os já vencidos. Por isso, continuaremos lutando a diretoria, Sindicato dos Jornalistas e Profissionais de Pernambuco, SINJOSP. Então tá aí, a notícia completa no falamaisonline.com.br. Tomara que o Grupo Diário de Pernambuco pague os funcionários prestadores de serviço lá do Jornal Diário de Pernambuco, que é jornal impresso, jornal digital. Tomara que pague e não dê calote mais uma vez nesses profissionais que sofrem muito por conta da falta de salário. Nos completa lá no nosso site falamaisonline.blogspot.com e aqui agora no YouTube.